Você conhece alguém que desobedece os pais como Jono? Isso pode ser perigoso, pois alguém pode ser prejudicado se alguma coisa sair errada. O preço que a pessoa pode pagar pela desobediência pode ser muito caro, magoando alguém que amamos ou coisa bem pior. Quem desobedece muitas vezes se prejudica, às vezes até morre. Procurem sempre obedecer aos seus pais. Seus conselhos sempre são muito bons. Peçam sempre a orientação de quem sabe. Até a próxima vez.